E é com a grande honra e prazer que estamos participando desse evento, né, vinculado ao P&D da ANEEL, com a inauguração do Laboratório de Alta Tensão aqui na Universidade Federal de Sergipe. Esse projeto é de suma importância para nós, não só do ponto de vista de alinhar a academia com o mercado de trabalho, mas também de ter um projeto que nos traz uma aplicabilidade prática instantânea. O laboratório é uma oportunidade para desenvolver os alunos. É muito bacana poder trazer a visão da Eneva, sobre tudo o que tem acontecido aqui dentro do projeto GIMPSE. É muito importante para a companhia poder usar a inovação como uma ferramenta estratégica para materializar as necessidades locais, né, de correr para resolver os problemas de dessalinização da usina e, ao mesmo tempo, poder contribuir para o desenvolvimento do setor de pesquisa brasileiro. A gente está muito feliz de estar aqui no evento que vai ser realizado, o workshop sobre o projeto, né? Vamos apresentar os avanços que tivemos até o momento, assim como participar da inauguração do Laboratório de Alta Tensão. E também um prazer, Eneva, né? Um prazer estar subsidiando o Laboratório, né, de Alta Tensão aqui da Universidade Federal de Sergipe. Então é uma parceria bastante produtiva e esperamos novas parcerias aí no futuro breve em outros projetos. Essa parceria, universidade e instituições privadas, é super importante num projeto de pesquisa e desenvolvimento, né? Onde a gente tem a capacitação profissional. Então, esse projeto, ele está dando a oportunidade de profissionais estarem se capacitando, de terem publicações, de terem patentes, registros. Então, isso traz um resultado absurdo para o projeto. E, além disso, a gente vai ter a inauguração de um laboratório de alta tensão. É o primeiro laboratório de Sergipe, né? E ele é um resultado do projeto. Então, ele foi utilizado também já para ensaios e vai ser utilizado posteriormente, ao longo de outros projetos também, pela própria universidade. Estou aqui feliz, né, por estar prestigiando o evento, a importância que tem do patrocínio, né, do programa para a montagem do laboratório. E é isso, tá? Estamos contentes de estar aqui. Da parceria entre a Eneva, o Inesc P&D Brasil, a UFES, a UFPA, a UFSC e as outras universidades envolvidas. E a gente conseguiu desenvolver um projeto que vai ter alto impacto científico e principalmente do ponto de vista de entrega de produto para melhorar a operação da usina termoelétrica Porto Sergipe 1, né? No sentido da poluição salina, né, que deve ser administrada, que deve ser, tem que se conviver com ela, porque a usina fica um quilômetro e meio do mar. Então, essa poluição salina ataca os isolamentos, né, e o projeto GIMPSE vai dar uma dimensão inteiramente nova no entendimento dessa poluição, dos impactos dela nos isolamentos da subestação, graças a toda a instrumentação e inteligência que a gente está colocando no sistema proposto como principal produto do projeto.